11h07. Um bom dia para você que tá aí do outro lado ligado com a gente em mais uma edição do Agora, o programa da sua comunidade. Bom dia, Márcia Lasmar. Bom dia, Amaral Augusto. Tá melhor? Tá, é bom. Tá, é ótimo, Márcia Lasmar. Que a gente combina as coisas. A pessoa vai perguntar e engasga, me engasguei. Amaral, acho que eu tô parecendo uma nasma. Não tô, não, Amaral. O quê? Uma nasma. Deixa pra lá. Pronto, já baixou. Não, tá, tá bom. Tá melhor? Você assistiu o He-Man? He-Man, para, pa, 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 tá, para, pelos pa, poderes pa, de Grayskull. Mas não é o gato guerreiro, não. Oh, meu tá Deus. Parecendo o capacete do mentor. Poxa, para. Não, não quero. Não era essa. Olha aí, Sandra. A culpa é tua, hein, Sandra? Nada, tá legal, tá bacana. Tá o bicho, né? Essa onda aqui na frente é uma homenagem aos banzeiros do Rio Negro. É, né? É, mais ou menos isso. Abaixa essa ponta, que essa ponta não tem nada a ver, não. Olha outra, olha outra. Marcelo, olha, permita-se uma gentileza, eu gostaria que você emprestasse o seu beijo, peixinho, coração explode. Manda. Especialmente para toda a equipe do SPA do São Raimundo. Havia pelo menos uns 3 anos que eu não precisava assim desses serviços emergenciais. E ontem eu fui ao SPA do São Raimundo e como... É da Suzana, né? E que surpresa minha, né? Porque está melhor do que estava 3 anos atrás. A equipe é sempre muito competente, as pessoas são recebidas, às vezes, e você sabe disso, que a gente também tem plano particular, às vezes até melhor do que os planos particulares. E foi dessa maneira que eu fui tratado ontem, fui furado 3 vezes, a injeção para todo lado, mas saí de lá bem. Mas está inteiraço. É, estou inteiraço. Bem que a médica disse. Foi paparicado, né, Amaral? Ela disse o seguinte: olha, eu sei que você trabalha com a voz e tudo mais, amanhã vai estar tudo certo. E tá tudo certo, graças a Deus. SPA do São Raimundo, sob o comando da minha querida Clisanete. Pessoal que trabalha com a saúde, não é fácil, viu? Eu sei que tem que fazer aqueles plantões de 12 horas e tudo. Tem que ser respeitado, tem que ser mandado beijo, peixinho, coração explode pra todo mundo. E sobre também a trilha sonora aqui do nosso querido Carlinhos, que daqui a pouco vai ter beijinho, um bodó também. Dele. Márcia Lasmar, interessante a gente falar do SPA do São Raimundo, porque ontem de manhã o SPA foi vítima de assaltantes, né? 2 assaltantes entraram no local armados, renderam o vigilante e levaram a arma do vigilante logo pela manhã. Então a gente observa aí que há necessidade, inclusive, de reforçar a segurança naquela área da capital. É uma área muito tranquila, aquela área onde está localizado ali o SPA do São Raimundo. E por conta disso, às vezes, os bandidos acabam se aproveitando dessa certa tranquilidade para fazerem o mal. Quero também dizer a todos aqueles que ali, durante a espera, estavam comigo e trazendo uma ou outra demanda, que tudo isso já foi passado para a Ingrid, a nossa produtora, ontem mesmo. Já estava passando tempo real lá para ela. O pessoal reclamando, olha, tem uma denúncia para fazer da casinha de saúde. Saúde, eu já passava direto lá para o grupo dizer para vocês que logo nossa produção vai estar entrando em contato. Afinal de contas, essa é a nossa linha de comunicação, seja eu, seja a Márcia Lasmar, nossos produtores, está todo mundo sempre pronto a trabalhar, seja no horário de trabalho ou fora dele, pelas comunidades. É assim, é isso que nos deixa felizes. É 24 horas por dia, apresentador do programa da comunidade, fazendo parte da equipe, membro da equipe do programa da comunidade, né, Amaral? É verdade. Até quando a gente sonha, às vezes a gente sonha apresentando o programa também. Vamos lá, você que tem do outro lado, são 11h10. Desculpa, é porque quando você sonha apresentando o programa, você dá aquele bom dia? Gritando? Aí eu me assusto. Não, aquele tu não dia. Se assusta. Bom dia! Aí o Robson levanta, o que foi? Eu falei, porque eu falei alguma coisa, tu deu bom dia. O que é isso? Aí o outro tava começando o programa e o Ivan já tava gritando palavrão no meu... Fala isso, Ivan Nascimento está do outro lado assistindo o programa, hoje ele está de folga. Um beijo pra ele, um beijo pra Patrícia Teixeira e pra cocoyoca dele. Hoje ele tá com tudo. Eu imagino que ele tá na beira do fogão, aí ele dá aquela corridinha, olha pra TV. Ô, como liga. É que ele corre, né? Ele... Tá, vai, amor. Ninguém viu que você saiu do vídeo. Viu o início? O melhor é assim, é você vir de lá e parar. E tu, Timite? Tô correndo? É uma, é uma tragédia, né? Tu tem estilo correndo. É uma tragédia, né? É umas pernas de... Ah, meu Deus. Ele corre descendo a barreira do vento. Ele corre assim, ó. A orelha chega, bate atrás. Pegando impulso. A orelha pega impulso. Se ele estiver, então, na... Como é a proa que tu falou? Na proa, na vento? A favor do vento.
São 11 horas e 11 minutos. É com essa alegria que a gente dá as boas-vindas para você que está aí do outro lado. Nos acompanhe em mais uma edição do Agora. Vamos chamar os municípios que recebem o Sinal da TV em Tempo. Isso é importante, hein? Sinal da TV em Tempo chega em Parintins pelo canal 22, em Coari, canal 25, e em Tefé pelo canal 28, todo o interior do estado. Também ligado com a gente neste que é um programa dedicado a você, ao seu bairro, ao seu município, à sua comunidade. E estamos aqui para trazer informações para você também dos nossos jornais. Vamos falar do nosso Agora Impresso, edição de número 1259, quinta-feira, 19 de novembro de 2015. Oh, meu Deus. Menino, vai pra notícia. Ser humano enxerido. Ah, rapaz, deixa a tua congregação te pegar, seu filho da mãe. Vamos lá, minha gente, olha só. Quinta-feira, edição de número 1259, esse aqui é o nosso Agora Impresso de hoje. E a gente destaca uma notícia que foi ontem aqui, destaque no programa da comunidade, que é vigilante executado em posto da FVS, da Fundação de Vigilância em Saúde, no centro da cidade. A polícia investiga, no primeiro momento, cogitou-se aí na possibilidade de ser uma tentativa de assalto, mas depois a polícia já descartou essa possibilidade. Não foi assalto, não foi latrocínio. Então eles estão investigando, seguindo a linha de execução, infelizmente. E a polícia vai trazer, vai tentar desvendar esse caso aí de mais um homicídio na cidade, envolvendo um pai de família, um trabalhador, e saber o que foi que aconteceu e o motivo desse homicídio. Amaral. Olha, Marcinho, eu tô com a edição de hoje do Jornal Amazonas em Tempo. O jornal que você lê são 11 horas e 13 minutos, tá aqui nas minhas mãos. Este aqui, sem dúvida alguma, é importante porque é o exemplar do assinante. E neste mês, em especial, você participa dessa grande promoção que é a Black Month do Jornal Amazonas em Tempo. O jornal que você lê, meu amigo, não é brincadeira, não. Ao participar dessa promoção, você que quer se tornar um assinante ou quer renovar a sua assinatura, tem 50% de desconto, como a gente observa hoje no VTzinho especial. Solta aí, Cristiano. Em novembro, o jornal que mais conhece o Amazonas está pela metade do valor. Aproveite o Black Month do Em Tempo. A sua assinatura com 50% de desconto. Ligue agora para o 3090-1031 e garanta já a sua assinatura. Olha só como tá fácil ser assinante. O plano anual que custa R$400 sai por R$200. E o plano semestral que custa R$200 por apenas R$100. Ligue agora para o 3090-1031. Assine o seu Em Tempo. O jornal que todo mundo lê. Vou reforçar o telefone, 3090-1031, 3090-1022, seja mais um assinante do Amazonas em Tempo, tá aqui nas minhas mãos, exemplar do assinante, que é a edição de número 8.941, traz informações de política, de polícia, investigação, empresários corruptos desviam mais de 7 milhões de reais do transporte escolar. Eu lembro muito bem dessa informação, nós demos ainda antes da Polícia Federal desencadear essa operação, a Operação Dízimo. Nós falamos sobre isso aqui no programa da comunidade, que havia irregularidades dentro do transporte escolar que seriam investigadas ainda. E tá aqui, Amazonas em Tempo, o jornal que mais conhece de Amazonas é este aqui. Sem dúvida alguma, uma competente, mas competente equipe de jornalistas que trabalha para o Amazonas em Tempo e em especial para você que agora pode se tornar um assinante com 50% de desconto e também para você que quer renovar a sua assinatura e aproveitar o Black Month do Amazonas em Tempo, 11 e 15. Amaral, a gente agora parte para os destaques do programa da comunidade, esse programa que a gente prepara desde cedinho para você ficar muito bem informado, ficar por dentro das últimas notícias. E a gente destaca, Poder Judiciário determina demolição de casas no Passeio do Mindu devido a obras da Prefeitura hoje cedo. O oficial de justiça foi lá cumprir essa ordem judicial emitida pelo juiz do Meio Ambiente e Agrário, que é o Carim, doutor Adalberto Carim. E a gente vai destacar essa notícia hoje para você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. 11 horas 16 minutos, o programa agora também traz informações da ventania em Manaus que deixou um rastro de prejuízos por toda a cidade. Os ventos superaram a casa dos 36 km por hora. O resultado é um cenário de árvores caídas, rede elétrica
destruída, telhados voando para todo lado e o foco dessa ventania foi a zona centro-sul de Manaus, de onde nós vamos trazer informações ainda nesta edição. E ainda trazendo informações sobre a Operação Dízimo, a polícia segue ouvindo os envolvidos. 18 pessoas já depuseram um esquema de fraude que desviou verba federal destinada aos ribeirinhos afetados pela cheia. O Agora também traz informações sobre a vistoria que faz o Ministério Público nos presídios e unidades prisionais da capital amazonense. A ideia é detectar problemas e, principalmente, propor soluções. Lembre-se, esse é o Agora, o programa da sua comunidade. Você liga, participa, denuncia, interage ao vivo com a gente. Aproveita as promoções. Aliás, o que que você não faz assistindo o programa Agora? Aproveita tudo, né? O Agora desta quinta-feira já está no ar.